nada será resolvido se não se resolver o problema da ocupação. Infelizmente, a União Europeia, as instituições europeias não têm feito outra coisa senão ser cúmplices. Cúmplices com crimes de guerra, como aqueles que foram aqui descritos. A União Europeia não reconhece os territórios ocupados e, no entanto, continua a ter todos os acordos com o Estado de Israel, como se nada acontecesse. A União Europeia continua a ter um acordo de associação em que o artigo 2º relativo ao respeito dos direitos humanos nunca é cumprido e não lhe ocorre suspender esse acordo. E esse é o problema fundamental, é porque o Estado de Israel tem vive um sistema de exceção, de impunidade. Quaisquer dos crimes que aqui foram descritos por outro Estado seriam punidos, não são punidos, porque há exceção e há impunidade. E há uma palavra que descreve o que se vive na Palestina, que é a apartheid. Em Gaza, e não apenas em Gaza, mas também nos restantes territórios ocupados. E para acabar com o apartheid, a União Europeia tem que assumir, não é apenas palavras, tem que assumir. E assumir é suspender o acordo de associação, lutar para um embargo militar total para que as crianças de Gaza ou de qualquer outra parte da Palestina não sejam experiências, cobaias de experiências militares, e tem que, de uma vez por todas, acabar com o cinismo. E o cinismo é o que está a matar as crianças na Palestina.